Já rodou lá, já rodou aqui. Agora já tá subindo aqui de novo. Bora rompendo aí, pessoal, rodando aqui. Pra continuar, né? Ui, Jesus. Ui, meu pai. Tentando limpar ali, ó. Ver se vai dar pra limpar ali. Eu vi também tem uns lajedos, mas bora ver se consegue limpar ali também. Tá caçando o cano ali, que é onde o cano d'água sai quando quer esvaziar a presa. E ficou grande, né, pessoal? Quando tiver cheia. Aqui fez o ladrão da água. Quando a presa encher, né? Agora sim, pessoal. Olha o tanto de barreira que fez, ó. Tá vendo? E ela continua limpando lá. Pezinho de manga. Ficamos à altura do pezinho de manga agora, ó. Pois é. Agora já está finalizando, pessoal. Terminando ali aquele cantinho. Cabeirinha ali, ó. Pra ficar bem. Tudo limpinho, né? Diz que é pro povo tomar banho aqui, ó. E olha lá, gente. Meu cacauzinho tá crescendo, viu? Ó, oh, gente, o pé de manga ficou do tamanho de nós, da altura de nós. Olha o daqui. Mas foi bom que não arrancou, né? E olha aí, pessoal, ó. Rodando a presa aqui toda, ó. Agora tem que organizar meu cantinho das plantas lá. É isso, galerinha. Quem gostou do vídeo da Cleo aí, ó. Limpando a presa com a reta escavadeira. Quem gostou, deixa aí aquele super like, o joinha, compartilha, se inscreva, comenta também, pessoal. Deixa no comentário aí, ó, o que que achou aí. O que que vocês estão achando do canalzinho da Cleo. Se tá bom o trabalho dela. E parabéns para todos os trabalhadores de máquina. Todos os operários de máquina, né? Parabéns, porque é um excelente trabalho. Quem trabalha com isso são eternamente profissionais. Então, valeu, pessoal! Depois eu vou mostrar ela cheia d'água, limpinha pra vocês. Toda arrumadinha. Vai demorar uns dias aí, né, pessoal, pra ela encher. Porque o minador já tá minando ali, ó. Vamos subir, pessoal. Olha a bichona subindo. Terminou o trabalho, finalizou. Agora é só esperar a presa encher, né? Olha como ela sobe, gente. Vai puxando nela, ó. Apunha a bicha no chão, a cavadeira, e vai subindo, ó. É muito inteligente, né, gente? Umas coisas dessa. Ai, Jesus. Olha, subindo a rampa. Olha lá, ó. Puxa. Com a... O dente, né? Como é que fala? A caçamba, sei lá como é que fala o nome daquilo. Vai subindo, ó. É, pessoal, pra quem gosta de trator aí, ó. Muito bonito, viu? Quer ver pessoalmente? Muito bom.
Parabéns, tratoristas. Todos o pessoal que trabalha em maquinária aí, ó. Parabéns. Os profissionais. Gente, mas dá medo, né? Sobe até a altura daqui vai vir pra subir. Tem que ter muita coragem quem trabalha com as coisas dessas, muito amor, quem gosta, né? Porque é muito perigoso também. Foi embora, gente. Então é isso, meus amores do canal da Cleo. Valeu! Subiu a bichona. Tchau, galerinha.